09NT.com. Zero. Zero. Dois. Dois. Três. Três. Quatro. Quatro. Cinco. Cinco. Seis. Seis. Sete. Sete. Oito. Oito. Nove. Nove. Dez. Dez. Onze. Onze. Doze. Doze. Treze. Treze. Quatorze. Quatorze. Quinze. Quinze. Dezesseis. Dezesseis. Dezessete. Dezessete. Dezoito. Dezoito. Dezenove. Dezenove. Vinte. Vinte. Vinte e um. Vinte e um. Vinte e dois. Vinte e dois. Vinte e três. Vinte e três. Vinte e quatro. Vinte e quatro. Vinte e cinco. Vinte e cinco. Vinte e seis. Vinte e seis. Vinte e sete. Vinte e sete. Vinte e oito. Vinte e oito. Vinte e nove. Vinte e nove. Trinta. Trinta. Trinta e um. Trinta e um. Trinta e dois. Trinta e dois. Trinta e três. Trinta e três. Trinta e quatro. Trinta e quatro. Trinta e cinco. Trinta e cinco. Trinta e seis. Trinta e seis. Trinta e sete. Trinta e sete. Trinta e oito. Trinta e oito. Trinta e nove. Trinta e nove. Quarenta. Quarenta. Quarenta e um. Quarenta e um. Quarenta e dois. Quarenta e dois. Quarenta e três. Quarenta e três. Quarenta e quatro. Quarenta e quatro. Quarenta e cinco. Quarenta e cinco. Quarenta e seis. Quarenta e seis. Quarenta e sete. Quarenta e sete. Quarenta e oito. Quarenta e oito. Quarenta e nove. Quarenta e nove. Cinquenta. Cinquenta. Cinquenta e um. Cinquenta e um. Cinquenta e dois. Cinquenta e dois. Cinquenta e três. Cinquenta e três. Cinquenta e quatro. Cinquenta e quatro. Cinquenta e cinco. Cinquenta e cinco. Cinquenta e seis. Cinquenta e seis. Cinquenta e sete. Cinquenta e sete. Cinquenta e oito. Cinquenta e oito. Cinquenta e nove. Cinquenta e nove. Sessenta. Sessenta. Sessenta e um. Sessenta e um. Sessenta e dois. Sessenta e dois. Sessenta e três. Sessenta e três. Sessenta e quatro. Sessenta e quatro. Sessenta e cinco. Sessenta e cinco. Sessenta e seis. Sessenta e seis. Sessenta e sete. Sessenta e sete. Sessenta e oito. Sessenta e oito. Sessenta e nove. Sessenta e nove. Setenta. Setenta. Setenta e um. Setenta e um. Setenta e dois. Setenta e dois. Setenta e três. Setenta e três.
74, 74, 75, 75, 76, 76, 77, 77, 78, 78, 79, 79, 80, 80, 81, 81, 82, 82, 83, 83, 84, 84, 85, 85, 86, 86, 87, 87, 88, 88, 89, 89, 90, 90, 91, 91, 92, 92, 93, 93, 94, 94, 95, 95, 96, 96, 97, 97, 98, 98, 99, 99, 100, 100.